O que me interessa nesse momento é que o meu chuchu me perdoe. Mas eu não sei o que fazer. É simples. Ajuda ele para que possa ser feliz com a filha da Natália. Eu já até levei dinheiro para eles. Só consegui que o Omar me jogasse na cara. Eles não precisam de dinheiro. O Omar precisa de compreensão e do seu apoio. Para que aceite a mulher que ele ama. E que não seja contra o casamento. É isso? É isso, Patrícia, do meu coração. Eu mesma vou organizar esse casamento. Eu vou escolher um vestido que não dê pra notar a gravidez da Andréia. E que ela entre como uma virgem no altar. Aí eu tenho que estar divina. Nós mães temos que ofuscar a noiva. Isso sim. Eu tenho que esconder do Elias até o último segundo. Que ideia perfeita! Ai, que emoção! Adorei, obrigada. Minha fortuna.